É uma ocorrência de sequestro, um possível sequestro. Ok, pessoal, aqui é a VTRN, 921. Um caso de assassinato dentro de um hotel se transformou numa crise de governo. Ele era considerado o Fernandinho Beiramar. Quando ele procurava a Deus, era visando coisas materiais. Quais trevas eu estaria hoje, talvez, se não fosse a prisão? Estou no artigo 12, negócio de tráfico de droga. Parte de Caió é muito bom. Ele só teve a pouca sorte de ser a parte mais fraca na história. É uma luz dentro da escuridão. É uma paz dentro do conflito. E Olga transformou a vida dele. A melhor coisa que me aconteceu na minha vida foi poder ter sido preso. Eu sou uma pessoa hoje 1 milhão de vezes mais feliz, mais bem comigo mesmo, mais de bem com a vida do que eu era quando eu não estava preso, entende? Eu nunca tive essa paz lá fora, com todos os confortos que eu tinha. As pessoas eram usadas. Eu nunca tinha um relacionamento com as pessoas. Eu usava as pessoas. Em maio de 2001, Luiz Henrique Gusson Coelho é preso, acusado de sequestro, formação de quadrilha, homicídio, estelionato, sonegação fiscal e tráfico de influência. O caso Gusson ganha notoriedade nacional quando o detento revela ter participado de um esquema de corrupção envolvendo o alto escalão de um governo estadual. Eu morava no Paraná, fui preso acusado de um homicídio, que é o artigo 121 do Código Penal. Apesar de eu nunca ter prestado nenhum serviço para o Estado, na verdade, nós estávamos montando o esquema, nós tínhamos empresas fantasma e tudo, e eu recebi de uma determinada pessoa do Estado dinheiro por isso. E era disso que vinha o meu dinheiro. Eu sou agente da Polícia Civil do Estado do Rio Grande do Norte e fui designado no ano de 2001 para capturar o procurado Luiz Henrique Gusson Coelho. O Gusson tinha um perfil psicológico voltado para o crime. Ele foi acusado de formação de quadrilha, sequestro seguido de morte. São crimes hediondos, são crimes que a sociedade encara de uma forma assustadora, brutal. E o Luiz Henrique era tudo isso. O Gusson é uma pessoa que iniciou, tudo indica que ele iniciou há pouco tempo a vida do crime, vamos dizer assim. Mas, na verdade, um crime que ele pratica, ou já praticou algumas vezes, foi o estelionato. Nunca tinha se envolvido assim, vamos dizer, com um crime hediondo, como sequestro, morte. Nem de início eu fui acusado como responsável pela fuga de Gusson. E ele fugiu na madrugada do sábado para o domingo. No domingo pela manhã mesmo, eu fui exonerado juntamente com meus colegas da antiga SUCOP. Meu nome é Washington Rodrigues, eu sou jornalista em Natal e acompanho o caso Gusson desde o início, porque nessa época eu estava bastante enfurenhado nas matérias policiais. Gusson é uma pessoa inteligente, é uma pessoa cativante, e é uma pessoa de boa oratória, um bom interlocutor.
Então, se você permitir que ele lhe convence do que ele quiser. Ele foi envolvido num crime de morte, ele foi preso em outro estado, veio para Natal. Se ele tivesse cumprido, ido para a penitenciária apenas para cumprir esse crime de morte, talvez ele já estivesse solto. Mas aí, dentro da cadeia, ele começou a falar para os policiais, fazer denúncias com pessoas importantes, pessoas do governo, e balançou realmente o governo passado. E esse envolvimento dele, essa petulância para os poderosos dele falar coisas que ele sabia das entranhas do poder, foi que acabou ampliando e dificultando até a saída dele da prisão. Na época do sequestro, eu ocupava o cargo de gerente do hotel Parque do Sol, onde ele se hospedou e provavelmente planejou todo o sequestro. E o único problema que tivemos com ele foi ele saiu do hotel e não pagou a conta. Eu sempre fui uma pessoa ambiciosa e nesse meu caminho da ambição ela começou a se tornar uma coisa desmedida, entende? A gente envolvido no dia a dia, iludido aí por esse mundo que a gente fica criando desejos. Se eu tinha um carro médio, eu queria um carro maior. Quando eu tinha um carro maior, eu queria um maior ainda. E assim foi com tudo, foi com dinheiro, nunca estava bom. Por mais dinheiro que tivesse na minha conta bancária, nunca era suficiente. Por maior ou melhor que fosse a minha casa, nunca estava bom. Então, se eu tinha uma casa grande, eu tinha que passar para uma casa maior. Se eu tinha uma casa maior, eu tinha que ter um armazém. Se eu tivesse um armazém, eu ia ter que ter um edifício e assim por diante. A prisão foi uma coisa assim, logo que aconteceu, foi chocante porque fui preso eu, então minha esposa, Verônica, e um filho meu de 1 ano. Nós passamos 5 meses presos na Unidade de Operações Especiais da Polícia Civil aqui no estado. Eu com medo na época, medo de me acontecer alguma coisa, de ser morto, alguma coisa, por ter denunciado esse esquema de corrupção no estado, fugi, fui recapturado 22 dias depois em São Paulo, na casa do meu pai, e fui trazido novamente para Natal, fiquei preso no quartel da Polícia Militar, no Comando Geral. Lá no quartel, foi que minha vida assim, se transformou. Eu fiquei preso numa cela individual, sozinho, durante 1 ano e meio, em isolamento total. Assim. Foi uma coisa muito difícil, um momento difícil na minha vida. Mas esse isolamento, eu tive a oportunidade de transformar minha cela como se fosse um mini mosteiro. Comecei a buscar, a ler muito. E dentre os livros que veio chegando até mim, um dia eu consegui o livro Autoperfeição com a Hatha Yoga, do professor Hermógenes, que foi o livro assim, que transformou minha vida. Ele foi o meu guia de viver. Foi aquela coisa de eu seguir a risca o livro e eu vi tudo acontecendo, sabe? Eu pesava 90 quilos, eu perdi peso, a minha mente se tranquilizou. Eu comecei a poder me observar, me autoanalisar, ter uma autocrítica, a encontrar os meus defeitos e tentar, como tento até hoje, melhorar como pessoa, como ser humano. Meu filho, Luiz Henrique, antes da prisão, ele era uma pessoa assim, paciente, não parava um segundo quieto, sempre andando, correndo, trabalhando muito, mas só pensando em coisas materiais. Mesmo a procura por Deus, que quando ele procurava a Deus, era visando coisas materiais. A base para mim era o dinheiro. Então eu tinha uma vida muito boa, cheguei a ter muito dinheiro, era da sociedade aqui em Natal. Então aquele Luiz Henrique era um Luiz Henrique ambicioso, rico, materialmente, só isso, mais nada. Eu, lógico, como todo mundo, tinha amor às pessoas que me rodeavam. Mas sempre existia amor com uma troca, não um amor verdadeiro, um amor pelo ser humano. As pessoas eram usadas, eu nunca tinha um relacionamento com as pessoas, eu usava as pessoas. Estou no artigo 12, negócio de tráfico de droga. Para mim é uma pessoa excelente,
Uma pessoa que a pessoa moraria com ele até 100 anos, que Deus o livre de cadeia, que ninguém quer isso, mas moraria com ele 100 anos e não teria nenhum problema, porque ele é uma pessoa que sabe conversar com todo mundo, não gosta de violência. Se eu, por exemplo, discuto com uma pessoa, mesmo sendo uma discussão simples aqui dentro, que raramente acontece, raramente eu discuto com alguém, eu fico mal, eu fico triste, entende? Porque realmente eu sei que aquela pessoa que está discutindo comigo, ela não está percebendo a realidade, ela não percebe a verdade. Então eu tenho que relevar, eu tenho que entender, tolerar, perdoar, ter paciência com ela. Porque ela não teve a oportunidade que eu tive, entende? Agora, de viver a yoga, de viver Sai Baba, de viver o professor Emojis, então essa pessoa não tem esse conhecimento, ela não tem essa noção dessa verdade. E eu tenho, então eu tenho que relevar. Eu tenho que realmente dar outra face. Por mais que uma pessoa tenha cometido um crime, eu aprendi uma coisa aqui dentro, que Cristo ensinou, não julgar o próximo, eu não julgo mais ninguém, de forma alguma. As pessoas aqui sofrem muito, sofrem diariamente, é um sofrimento contínuo, é um conta-gota, sabe? Não para, uma coisa que nunca acaba. O fato de eu ter sido preso, eu acho que foi a misericórdia divina, sabe? A mão de Deus. Foi como o professor Morris me respondeu numa carta, justamente isso. Ele disse, quais trevas eu estaria hoje, talvez, se não fosse a prisão? A melhor coisa que me aconteceu na minha vida foi poder ter sido preso. Eu conheci a yoga na prisão, eu conheci o professor Emojis na prisão, eu conheci Sai Baba na prisão. Quer dizer, eu mudei minha vida na prisão, eu me conheci na prisão. Eu pude ver o que a minha mente estava criando, o que, que as ilusões do mundo, as coisas mundanas podem fazer com uma pessoa. Eu era essa pessoa, eu estava envolvido nisso, eu estava preso nas redes de Maya, nas redes da ilusão. E eu não ia conseguir sair sozinho. Então essa questão da ambição, da minha ganância, realmente não tinha limite. E foi a prisão que fez o limite. Porque eu acho que se eu tivesse continuado, se Deus não tivesse intervindo na minha vida para que eu fosse preso, que eu considero isso uma misericórdia dele, eu acho que eu teria cometido crimes maiores, eu poderia ter me envolvendo em crime organizado, sei lá, com tráfico de droga, talvez assalto ao banco, qualquer coisa mais séria. Hoje eu vivo, porque eu nunca vivi. Mesmo preso, mesmo na situação triste, eu vivo, eu tô preso, mas eu tenho vida, eu tenho amor dentro de mim, eu tento fazer o melhor que eu posso por todos que estão ao meu redor. Tem acho que é São Francisco de Assis que ele diz, Senhor, que eu seja uma luz para todos que cruzarem o meu caminho. É isso que eu tento fazer, que eu possa fazer alguma coisa boa para quem cruzar o meu caminho. A minha história é que desde os meus 5 anos de idade que eu vivo no meio da rua, pedindo esmola, roubando, assaltando, usando droga, cheirando gasolina, cola, crack, maconha, tudo, todo tipo de droga eu vivo usando por aí. E não tenho família, não tenho minha mãe, não tenho meu pai. A convivência com o Gusson é muito bom, ele vem me ensinando vários dias, me dando conselho para me seguir esse caminho, que é melhor do que eu ficar no outro caminho das drogas. E tô tentando, né, sair, viver nessa vida mais feliz, uma vida mais em paz. Praticar yoga é muito bom, eu gostei de praticar. O negócio deixa a gente muito relaxado, a pessoa não pensa que tá aqui dentro, pensa que tá no outro mundo, mais tranquilo. Tira o peso da cabeça, da cadeia que nós estamos, né, aqui dentro. E dentro da possibilidade que eu tenho, que é pequenininha aqui dentro, tentando ajudá-lo, essa coisa do professor, sabe, passou por mim, eu estou passando para frente da maneira que pode. Ele está sempre procurando ajudar. Ele procura ajudar, né? Os funcionários, os outros presos. Ele nota, às vezes, que eu estou com algum
um problema para ser resolvido. Ele procura de alguma forma falar algo que, digamos, me tranquilize. Viver nessa prisão não é fácil. É como se você vivesse dentro do inferno, mas nada exterior hoje me afeta mais. Eu consegui realizar tudo o que o professor Mogi disse no livro, eu realizei na minha vida. Eu deixei tudo, eu deixei a carne, eu me tornei vegetariano, eu pratico yoga diariamente. A obra do Mogi me ensinou através da meditação, através da concentração diária, que você conseguir tranquilizar a mente, que ninguém é indigno, que nós todos estamos aqui para aprender, para evoluir. Todo mundo pode voltar para a casa do Pai. Eu sou uma pessoa hoje 1 milhão de vezes mais feliz, mais bem comigo mesmo, mais bem com a vida do que eu era quando eu não estava preso, entende? Eu nunca tive essa paz lá fora, com todos os confortos que eu tinha. Quando começou a minha mudança, isso é muito particular, foi quando eu comecei a separar as coisas. Separar o que era real do que era irreal, permanente de impermanente, isso começou a... Eu comecei a olhar os meus desejos, mas olhar mesmo o desejo, como se fosse uma terceira pessoa vendo algo, colocá-los numa tela, sabe? E eu acho que isso é a base de todo o crescimento. Você começar aquela velha perguntinha, quem sou eu, para que isso, essas coisas... Foi isso, essa transformação através da meditação que eu comecei a encontrar dentro de mim mesmo essas respostas. Eu me orgulho do filho que tenho hoje. Quero que você diga isso ao professor, que essa questão do meu julgamento, da aceitação, se eu for condenado ou se eu for absolvido, entende? É claro que eu quero a liberdade, quem não quer, mas... Eu não vou sofrer, não vou ter uma questão de aceitação. Eu aceito tudo que vem pra mim, entende? Se eu for condenado a ficar mais anos aqui dentro, então eu vou ficar, não muda nada. Eu vou continuar vivendo o que eu vivo, fazendo o que eu faço, entendeu? Isso é meu, já não tem como tirar. Exteriormente, nada de fora vai tirar isso de mim, entendeu? Eles podem tirar meu corpo e não vão tirar isso de mim, então imagina o resto. O que é isso aqui? Nada. Quando eu sento e fecho os olhos pra meditar, essas paredes não existem, essas grades não existem, entende? Eu tô vivendo uma vida real. Eu acho que isso depende de Deus, eu não quero pedir isso a Ele. Eu quero pedir para Ele o melhor para mim. Se Ele achar que o melhor para mim é ficar preso, eu vou ficar preso. Se Ele achar que o melhor para mim é sair, eu vou sair. Eu confio demais em Saibaba, eu sei que Ele pode fazer o que Ele quiser. Entende? Tá na mão dEle, eu não quero pedir nada, eu não peço nada. Eu agradeço. Eu já consegui muito para quem eu era, o que Ele me deu a yoga, Ele me deu a Ele mesmo, Saibaba. Eu tenho o professor Imóis no meu coração, eu tenho tudo. Eu tinha dois grandes sonhos. Um era ir à Índia, conhecer Saibaba, e o outro era encontrar o professor Imógenes. O meu encontro com o professor Imógenes foi a realização do primeiro sonho. Foi um dia, para mim, assim, indescritível. Não tenho muitas palavras para dizer o que foi. Eu li num livro intitulado Dias de Grande Paz, Vivência da Mais Alta Yoga, de Muni Sadhu, que ele diz que na presença do mestre, a mente para. Quando eu encontrei o professor Imógenes, eu vivi a mente para. É como se o tempo parasse. Nada mais para mim tinha importância naquele momento. Oh.
Burgur vasua tatsavitur valenium bargo devasya dimahi joyona prachodaya. Neste livro eu conto como é que eu fui conduzido. Me entreguei, fui conduzido, fui salvo de uma tuberculose. E a partir daí minha vida se transformou completamente. Se transformou a ponto de eu chegar a ter uma alegria tão grande como essa de conhecer você e sua história. E de saber que seu futuro será grandioso. Henrique, o que vale é a intenção. O Saibaba insiste nisso. É a intenção, você ter composto um mantra porque você não recebeu um mantra de alguém. Pelo que eu sei, é divino. Na expressão de São Paulo, tudo concorre para o bem daqueles que amam Deus.